Programa Tribuna Livre, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos, sempre falando da nossa cidade, uma cidade tão grande, com tantos problemas, mas também com muita, muita gente com grande capacidade de procurar e propor soluções desses problemas que enfrentamos no dia a dia. É trânsito, buraco, é tanta coisa, mas tem muita gente aqui que começa a se movimentar, aliás, já se movimenta já há um bom tempo. E somente movimentando é que você percebe que está acorrentado ou não. Se você ficar calado ou quietinho, não vai perceber isso. Estamos trazendo o pessoal de um movimento Guarulhos Livre aqui para discutir um pouquinho algumas movimentações que vêm ocorrendo na cidade. Bom, são três convidados, vamos conhecê-los então. Primeiro, lá na ponta, nós temos quem? Quem é o nosso convidado de hoje? Sou o Ricardo, tenho 33 anos, nascido aqui em Guarulhos. Cidade que eu amo, tenho paixão, onde a minha família já está há mais de 50 anos aqui. E gosto muito de política, economia. Estava cursando Faculdade de Política Internacional pela Faculdade FMU. Uhum. Trabalhava com um segmento de petróleo, com equipamentos para construção civil. Inclusive, eu tinha até a famosa Petrobras como cliente. Ah, é? Tínhamos e, de alguma forma, acabou prejudicando muito o nosso ramo. A minha empresa que eu trabalhava era uma multinacional alemã e, por causa disso, teve que dispensar alguns funcionários aqui no Brasil, né? Olha que coisa, como uma coisa acontecida lá em Brasília afeta. Qual o seu primeiro nome, é? Ricardo. Ricardo. Ricardo, do seu lado, nós temos quem? O convidado de hoje aí. Quem é o nosso convidado do meio aí? Oi, Roberto, sou Marcelo Gomes. Eu vim do Rio de Janeiro para cá em 1988, eu e minha família. E aqui casei, tive filhos, nos estabelecemos aqui. Guarulhos é uma cidade que eu gosto muito, né? Trabalho aqui desde então. Hoje trabalho com gestão administrativa numa imobiliária, né? E gosto também dessa questão política da cidade. Como você falou na sua introdução, gostamos de nos movimentar em favor do bem-estar comum do nosso povo aqui de Guarulhos. E aqui do meu lado está o Mangeia. Mangeia, não sei, eu sempre te chamei de Mangeia. Não, Mangeia. Metade da cidade me chama assim, fica sossegado. Meu, me diz o seguinte, e você, qual a sua história para quem não te conhece? Quem é o Mangeia? Primeiramente, boa noite, boa Roberto. Noite. É um prazer estar aqui no teu programa. Quero cumprimentar o telespectador de Guarulhos. E dizer, para quem não me conhece, meu nome é Fábio Mangeia, eu sou formado em Direito, não advogo, porque muita gente me chama de Dr. Fábio na rua, mas eu não sou advogado, eu tenho uma imobiliária em Guarulhos e estou nesse segmento imobiliário desde 98 e vendo, comercializo imóveis, chama Mangeia Imóveis, ali na Avenida Salgado Filho. Me diz o seguinte, como é que vocês estão nesse movimento Guarulhos Livre, né? Ricardo, como é que você acabou chegando nesse movimento? O que é esse movimento aí? Me diz aí. O que é esse movimento? Na verdade, esse movimento mostra um pouco que o brasileiro está indignado pela administração pública. Principalmente até mesmo a nossa cidade mal administrada. Então nasceu de uma coisa do povo. O que que ela está mal administrada, na sua opinião? Na minha opinião, eu vejo uma cidade, de alguma forma, mal administrativa no polo industrial. Nós não temos um polo industrial adequadamente para poder atender as indústrias. É atrasada em alguns avanços, por exemplo, na área de transporte. A gente não tem uma entrada, não tem um fluxo viário decente na cidade. Então, isso, de alguma forma, prejudica a nossa economia. Prejudica até mesmo a qualidade de vida do cidadão guarulhense. Pô, você que é do ramo imobiliário, Mangeia, me diz o seguinte, qual é o grande problema na cidade hoje que você acha que foi de um efeito político? Ah, tem vários. Hoje, mobilidade urbana é afetada em razão dessa expansão dos grandes empreendimentos, né? Hoje, nós estamos prestes a termos a inauguração de um grande shopping ali perto do Carrefour. Verdade. Né? E vários outros empreendimentos ali, moradias. E imagina quando tudo aquilo tiver entregue. Serão vários carros transitando ali, gerando um problema em razão do grande crescimento da expansão imobiliária na cidade. É notório também os problemas dos bairros continentais.
né, o loteamento feito de forma impensada, né, a parte de documentos, a gente está vendo vários problemas também com o pessoal dos continentais. São cinco. E isso gera um problema muito grande para a cidade, que fica mal falada no ramo imobiliário. Né? Ela fica com dificuldades de uma boa qualidade de expansão. Expansão há, mas uma boa qualidade não há. Né? Então, um loteamento mal pensado, né, Roberto? Uhum. Você vê o Bosque Maia. Por que bosque só no Maia? Ele foi planejado no passado. Hoje é o lugar mais caro da cidade. Se todos os nossos loteamentos fossem construídos, pensado para a qualidade de vida, e não só para o loteador, hoje nós teríamos grandes bairros maravilhosos de se viver. Por que não um bosque desse no Pimentas? Por que não um bosque desse no Jardim São João? E hoje a gente acompanha a política e vê o prefeito sofrendo para fazer um parque no SECAP, um parque aqui na Vila Augusta. Ou seja, o ramo imobiliário, ele dita muito a qualidade de vida das pessoas. Uhum. O Marcelo, o que esse movimento se propõe a fazer para mudar alguma coisa? Bem, o movimento, ele nasce qual igual... Qual vai ser as ações, né, para tentar? Sim, o movimento, ele nasce, como o Ricardo falou, do anseio do brasileiro por uma qualidade de vida, não é? A gente sabe que de um tempo para cá, a gestão pública, ela vem evidenciando que o recurso que a nação gera precisa ser levado para todas as pessoas. E o termo que se usa é para o mais pobre, não é? Dando oportunidade, trazendo a pessoa que é menos favorecida a ter uma qualidade de vida melhor. Isto é o que tem que ser feito. A gente crê assim. Então, o movimento, ele nasce quando ele começa a perceber que essas pessoas que são mais pobres, são menos favorecidas, hoje, infelizmente, são apenas usadas, não é? E aí o povo começa a ver que esse movimento como um todo vai ganhando corpo, e a gente sabe que esse corpo, ele foi sendo ajuntado através das redes sociais. Uhum. E aqui em Guarulhos, na cidade, não foi diferente. Nós começamos a entender que precisávamos nos reunir para mostrar para a cidade, mostrar para o Estado, para o nosso país, que em Guarulhos existe um povo que quer ter voz, quer ser ouvido pelo poder público. Inclusive com movimentações na rua, com protestos, é isso que vocês também querem? Exatamente, exatamente. Fizemos aquele primeiro protesto agora em março, no dia 15. Não é? Ali nós tínhamos a expectativa de que agregasse milhares de pessoas e como tínhamos essa expectativa, realmente aconteceu. O guarulhense, ele respondeu, e ele veio para a rua para poder manifestar sua indignação com a gestão pública. A gestão pública no nosso município, também no Estado e no governo federal. Então o povo está vindo para a rua com esse objetivo. Nós não temos uma liderança estabelecida. Eu ia perguntar, tem algum político por trás de vocês? Político? Político profissional, algum vereador, algum deputado? Não. O movimento, ele é popular, 100% popular. O movimento, ele não é fechado a qualquer cidadão. Uhum. Dentro do movimento, na pista, andando, manifestando, pode ter ali advogado, pedreiro, frentista, político. Uhum. Porque nós não fechamos a porta para ninguém. Qualquer pessoa pode ir à rua. Mas não tem ninguém financiando vocês? Não. Financiando, não. Tanto é, posso dar uma dentro, claro, Roberto? Por favor. Como você direcionou a pergunta, o movimento Guarulhos Livre, ele é um movimento que nasceu dessa insatisfação que o Brasil vive. Hoje o Brasil mostra o seu descontentamento, a sua insatisfação. E nós fizemos esse movimento nas redes sociais. Eu acompanho política, você sabe, eu já fui candidato a vereador, gosto de política. E eu fiz uma fanpage no Facebook chamada Guarulhos Sem PT,
só depende de você. Uhum. Hoje nós temos quase 14 mil pessoas. E por que, que eu fiz isso? Não por nada. Por acompanhar o jeito de fazer política do Partido dos Trabalhadores. E eu não concordo com essa gestão, eu discuto essa gestão na cidade. E isso foi crescendo nessa fanpage. E aí, vários movimentos são como ele. Ou seja, vários movimentos nas redes sociais são igual esse que eu fiz. A junção desse movimento, Roberto, trouxe o Guarulhos Livre. Uhum. São várias pessoas em redes sociais se manifestando. Nós nos agrupamos no Guarulhos Livre, quero até mandar um abraço para o Leandro, que também é um idealizador, e dizer que nós somos porta-vozes das pessoas, através da ferramenta rede social. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo e voltamos aqui. Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru, Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Comerciário, este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg, há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. O Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos conta com uma grande estrutura de lazer e essa rede ficará ainda maior e melhor. Com o Hotel dos Metalúrgicos que está sendo construído na Praia Grande, a 50 metros da praia. Com um projeto moderno e arrojado, o hotel da categoria terá todos os equipamentos para o lazer de qualidade que você e sua família merecem. O sindicato trabalha para que o metalúrgico tenha mais qualidade de vida. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854.
Programa Tribuna Livre, voltando aqui aos estúdios, conversando com três pessoas aqui de Guarulhos, falando um pouco do movimento Guarulhos Livre. Quais são as finalidades, quem está por trás disso, o que eles pretendem, onde eles querem chegar com esse discurso deles, né? Então nós estamos conversando aqui com o Ricardo, com o Marcelo e com o Mangea. Eles que estão encabeçando esse movimento. Me diz o seguinte, no último movimento foi muito importante, teve muita gente, mas houve uma crítica de que o discurso não foi até a periferia, que muita gente dos Pimentas, do São João, Taboão, Fortaleza, Cidade de Serode, Lavra, não chegou a ter acesso a essa informação. Vocês estão se preocupando com isso? Porque eu acho que esse movimento não é só isso, é uma coisa muito maior, né? Uhum. Vocês estão se preocupando para que esse discurso de vocês também chegue até lá? Sim. Pode ser o Marcelo? Sim. Deixa eu colocar para você uma questão que a gente tem se comunicado. Perdão, é que no último bloco ele estava terminando um raciocínio. O Marcelo fala e depois a gente volta para o Manja. Ah, legal. Vamos lá. A gente se comunica com as pessoas hoje através das ferramentas sociais que nós temos na internet. Você nos perguntou quem financia o movimento. O movimento não tem financiamento de ninguém. Às vezes, quando a gente quer falar com alguém, fazer um comunicado, um xerox, a gente faz uma vaquinha entre nós, tá? Para poder bancar uma faixa. Tudo isso é a gente mesmo que disponibiliza. Então, a nossa ferramenta de comunicação hoje, mais barata que tem, é a rede social. E está todo mundo usando, né? Mas eu queria colocar uma questão que eu acho importante. O Fábio falou que um bosque como aquele ali, o Bosque Maia, ele não é levado para a periferia de Guarulhos. Uhum. Se nós pararmos para analisar, o Bosque Maia, nos dias de lazer, sábado e domingo, e feriados, ele é frequentado, sim, pelo pessoal da periferia. Eu sou da periferia, eu moro no Pimentas. Uhum. Moro lá no Pimentas, né? E o pessoal da periferia, nos finais de semana, vai ao Bosque Maia buscar lazer, né? Então, quem estava lá naquele domingo manifestando, era sim pessoas da periferia, mas pessoas também que moravam ali nos bairros centrais. O que a gente tem como um dos nossos ideais é que entre nós não existe essa separação que muitos políticos aí pregam entre negros e brancos, entre ricos e pobres. Para a gente não existe isso. Existe um povo que quer lutar por qualidade de vida. Não é? E a gente, sim, tem interesse de que todo guarulhense, de um extremo até o outro, possa participar do movimento e ter espaço dentro do nosso movimento. Bacana. O Fábio estava terminando um raciocínio com relação à cidade, a toda essa estrutura, e eu acabei indo para o comercial. Quer complementar mais alguma coisa? Eu queria só complementar, porque era do nascimento do Guarulhos Livre, né? Isso. E eu estava dizendo que vários movimentos, segmentos nas redes sociais fizeram surgir o Guarulhos Livre. O Guarulhos Livre é algo novo, começou agora com essas manifestações nacionais, mas nós já temos identidade, Roberto. Nós somos manifestantes. Nós somos pessoas descontentes. E estamos externando isso. Isso vai ser um ato contínuo. A gente sabe, Roberto, que não se conquista algo com uma manifestação, duas, três ou quatro. Nós vamos insistir até que o anseio popular seja verdadeiramente visto pelos políticos. O político, ele senta na cadeira, ele senta no seu mandato, Roberto, e ele sabe que o povo resmunga, mas não reclama. Então a gente quer mudar isso, a gente quer reclamar, a gente quer falar de hospital, de segurança pública, de mobilidade urbana, a gente quer ser ouvido, e o Guarulhos Livre quer provocar isso na sociedade de Guarulhos. Ele quer mostrar que a sociedade tem vez, sim, que ela pode se manifestar e ela procura ser ouvida pelos órgãos públicos, pelos governantes. Complementar alguma coisa? E para você entender isso, eu viajei muito o estado de São Paulo, visitando as indústrias, enfim. O que eu vejo em Guarulhos é o seguinte, como nós somos a segunda economia
a segunda cidade mais rica do estado de São Paulo e a oitava relacionada a capitais. Uhum. Então, nós somos uma cidade rica. Rica. Por que que nós não temos tantos investimentos nessa cidade na saúde, na educação, na infraestrutura? É totalmente atrasado. Você vai para Campinas, você vai para São José dos Campos, que tem arrecadação melhor do que a gente, mas as cidades são cidades que estão à frente. Uhum. Eles têm um polo industrial separado de residência. Quando você vem para Guarulhos, você vê que o polo industrial, onde fica a riqueza e a economia da nossa cidade, está misturada com residência. Então, você cria um grande conflito econômico nisso daí. Uhum. E que é onde você pega, por exemplo, ali no, na parte da entrada de Cumbica para Santos Dumont, chega às 6 horas, aquilo ali para. É pessoas querendo ir para suas residências e caminhões saindo das transportadoras e indústria. E nisso daí cria um desconforto. Ou seja, a nossa cidade não foi planejada para isso. Simplesmente, vamos criar tal bairro, assim, foi o que aconteceu. Então, a gente precisa rever esses conceitos. Guarulhos tem que ter só um polo industrial separado das residências. Isso porque gera qualidade de vida. Então, você vê que essas cidades, em relação a nós, eles estão na frente. Nós estamos atrasados, isso porque nós temos uma arrecadação de imposto alta. E o Fábio? Fábio, você acredita aí numa cidade melhor? Você acredita que é possível construir uma cidade melhor, onde o munícipe tenha sua área de lazer, tenha seu transporte digno, que não sofra com dengue, ou pelo menos que tenha acesso melhor à saúde? Eu creio piamente, Roberto, e quero deixar essa palavra de esperança para todo munícipe da cidade. Guarulhos tem jeito sim, mas nós vamos pagar um preço alto. O preço de termos um passado impensado. Ele foi um passado pensado para poucos. Muita gente lucrou com o desenvolvimento desorganizado da nossa cidade. Agora nós vamos pagar esse preço. Eu tenho convicção que a nossa cidade pode melhorar muito, sim, em qualidade de vida. O problema está na gestão, aonde o dinheiro tem sido empregado, Roberto. Nossa cidade, ela vive uma falsa democracia. Nós temos um comissionamento gigante na cidade, que agride a democracia da cidade. O PT dificilmente perderá uma eleição, porque a prefeitura hoje emprega milhares de pessoas. E o dinheiro está sendo investido em lugar errado, pró-poder e não pró-pessoas. Porque se fosse pró-pessoas, a gente tinha uma mobilidade urbana ótima. Aliás, o senhor prefeito de Guarulhos está há 2 anos e pouquinho já no seu mandato, disse que ia melhorar a mobilidade urbana da cidade, os corredores, e até hoje não fez nada. É isso que o Guarulhos Livre quer mostrar. O que se diz e o que se faz. Nós vamos cobrar. Guarulhos tem jeito, sim. Nossa cidade vai melhorar. E eu convido você, da sociedade de Guarulhos, a participar desse movimento em prol de uma cidade melhor, mais justa, mais humana. Eu acho que um novo jeito de fazer política, Roberto, está nascendo. É possível. É desejável por todos nós do movimento e é imprescindível para Guarulhos. É isso. Importante. Eu quero agradecer a presença dos três aqui. Nosso programa Você Liga participa 2600-2366. O pessoal da produção está colocando o telefone aqui. Você liga. Mesmo que for numa reprise aí, você pode ligar tranquilo. O pessoal anota e depois passa o telefone para nós que a gente fala no programa ao vivo. Bom, trouxemos aqui o pessoal para falar sobre esse movimento que está sendo interessante aqui, fazendo o povo pouco pensar. E são pessoas, uma pessoa ligada mais à política, o Fábio, outros dois não são ligados à política, para dar a opinião de cada um. Ricardo, obrigado por você ter vindo, foi muito bacana ouvir você como cidadão da cidade. Eu que agradeço, você está fazendo um papel muito importante de divulgar o que acontece na cidade. Nós queremos isso mesmo, uma mídia aberta, uma mídia que mostre as coisas. Então, nós temos que agradecer a você também. Marcelo, obrigado por ter vindo. Você que é do ramo imobiliário, né? Qual o nome da sua imobiliária? Você não falou o nome, falou? Bem, vou falar. Eu administro na Manja Imóveis, com meu parceiro Fábio Manja aqui. Você viu, hein? Liga lá, fala que você viu a propaganda aqui. É verdade.
Obrigado por você ter vindo. Viu? Tá, e a gente que agradece a oportunidade e o espaço que você está dando aqui para a gente, né? Para a gente poder mostrar um pouco do movimento Guarulhos Livre, daquilo que a gente faz e a gente tem como ideal. Tá certo. E o Fábio, obrigado por ter vindo, foi muito bacana te conhecer e expor as suas ideias aqui. Espero que dê certo, que a cidade ganhe muito com o movimento de vocês. Obrigado, Roberto. Prazer te conhecer pessoalmente, eu sou teu telespectador. Agradecer o público de casa e dizer que nós estamos aí abertos para toda a sociedade. Meu boa noite, muito obrigado. Gente, obrigado pela audiência. Esse e outros programas você encontra nas nossas redes sociais. Procura a nossa fanpage, Tribuna Livre Roberto Samuel, e também o canal do YouTube. Esse e outros programas você encontra sempre lá. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.